Olá, meu nome é Nathaniel, sou aluno do curso de Matemática e Bacharelado da Universidade Federal de Itajubá. Meu trabalho de iniciação científica tem como tema modelagem matemática para elucidar o potencial de redução de doses de inibidores de tirosina quinase no tratamento da leucemia mieloide crônica. Meu orientador é o professor Arthur César Fassoni e deixo aqui o meu agradecimento ao órgão CNPq pela ajuda nesse projeto e eu vou fazer um resumo sucinto do que foi trabalhado nele. A leucemia mieloide crônica é uma espécie de câncer sanguíneo que, quando não tratada, pode levar à morte. Ela é ocasionada por uma translocação entre os cromossomos não homólogos 9 e 22, gerando um cromossomo conhecido como cromossomo Filadélfia. Esse cromossomo gera um gene normal que estimula as células a produzirem uma proteína chamada tirosina quinase. Tirosina quinase estão relacionadas a diversos processos celulares. Chega a ser suspeita da LMC através de um exame de sangue, e a LMC é diagnosticada pela detecção do cromossomo Filadélfia. Na fase crônica, a LMC é tratada com inibidores de tirosina quinase, os conhecidos ITQs, que consiste em uma terapia-alvo. Como ela é uma terapia-alvo, ela atinge somente as células leucêmicas proliferativas. Então, quando tem muito no começo, quando você começa a terapia, ocorre um declínio muito alto da quantidade de células proliferativas. A partir do momento que você já tem poucas, você precisa também matar as células quiescentes, que são células que são dormentes, só que ela tem uma taxa de ativação, porém muito lenta. Então, elas só serão mortas quando elas forem ativadas. Então, ocorre esse segundo declínio um pouco mais moderado. Aqui a gente tem um modelo de equações diferenciais que modela a dinâmica da LMC. X aqui é o compartimento das células quiescentes, Y é o compartimento das células proliferativas e Z é o compartimento das células imunológicas. O compartimento Y aqui, ele se prolifera com um sistema de proliferação logística. E aqui a gente tem o termo de ativação, o termo de desativação, o termo de criação de células imunológicas, o termo de morte, o termo de recrutamento imunológico, o termo de dano que o sistema imunológico causa nas células proliferativas e o tratamento. É subdividido em três classes, a partir do estudo daquele sistema anterior. A classe A você trata por um período de tempo, assim que você cessa, a doença volta. A classe B você trata por um período de tempo e o sistema imunológico dela é forte, então quando você para o tratamento ele consegue segurar a doença. A classe C, se você tratar por pouco tempo ou por muito tempo, o sistema imunológico não é ativado, a doença volta. Se você tratar por uma janela de tempo específica, ele consegue controlar a doença. Aqui a gente vai falar um pouquinho sobre o sistema da simplificação do modelo da janela e a janela imunológica. A gente considera Z como uma variável rápida com relação ao tratamento. A parte que tem o sistema imunológico é um pedaço bem ínfimo de tempo. E o que acontece? Se a gente considerar DZDT igual a zero, a gente resolve isso para Z e substitui aqui. A gente gera um termo com muitos parâmetros e muito difícil de trabalhar. Só que, qualitativamente, ele se comporta exatamente igual a esse termo aqui, que a gente chama de janela imunológica, onde C é o número de células proliferativas na qual se atinge M, que é o máximo de células proliferativas mortas pelo sistema imunológico. Então a gente substitui esse termo em azul pela janela imunológica, substitui o termo ter caído pelo tratamento por esse termo TKI aqui, que consta com função espaço unitário para gerar uma estratégia de redução de dose, e substitui o termo de crescimento logístico por um termo de crescimento exponencial. Depois de você fazer uma análise de um modelo adimensional, a gente gera um diagrama de bifurcação bem interessante, onde aqui está no plano Rho, Y, onde Rho é PY, C sobre M, e Y pequeno é o Y grande, que é o número de células proliferativas, sobre C. O que acontece? Essa curva em vermelho que divide as duas regiões, ela é dada exatamente por Rho igual a 2, 1 mais Y ao quadrado. Se o parzinho Rho Y estiver aqui, em A, quando você para o tratamento, o seu paciente tem remissão sustentada. Se ele estiver em B, a doença volta. Aqui a gente tem uma simulação do tratamento, a parte branca é o tratamento, cinza é o período de redução de dose e preto é a cessação. Aqui é um paciente tipo B e aqui é um paciente do tipo A. Muito obrigado.